Salve, salve, rapaziada, eu sou Edilan Soares e você está no canal Vigilante QAP, o maior canal de segurança privada do mundo. E se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva agora e não deixe de acionar as notificações. Quero aproveitar e pedir você também para copiar o link desse vídeo, compartilhar nas redes sociais, compartilhar no WhatsApp. Lembrando a você que se você quiser fazer os melhores cursos na área de segurança privada, o link do Instituto de Segurança Privada está aqui na descrição. E deixo aqui na descrição para você poder baixar gratuitamente os meus e-books na área de segurança privada. 20 dicas de como ser um vigilante de sucesso e o e-book Segurança Privada Direito, com aquelas leis que todo profissional de segurança privada precisa conhecer. Então não deixe de olhar toda a descrição desse vídeo que tem muita coisa boa para você ali, beleza? Então vamos pro vídeo. Camilo Duarte, empresa que paga atrasado, munições que não presta, trabalhando 24 por 24, o que fazer? O que fazer um cara que trabalha na empresa, que tem o salário atrasado, as munições não prestam e ele é obrigado a trabalhar 24 horas e folgar 24 horas? Amigo, outro dia eu postei um vídeo aqui de um aluno meu que ele conseguiu um emprego, tá? Ele conseguiu emprego, fez o curso comigo, conseguiu emprego e quando ele estava trabalhando, ele estava num posto que ele não gostava. Ele pegou depois, continuou colocando o currículo, foi com uma outra empresa. Então, meu amigo, o que você tem que fazer? Melhorar o seu currículo, sua capacitação e procurar outro emprego. Tem gente que fica engolindo sapo, se matando de trabalhar, simplesmente porque não se atualiza. Não melhora o seu currículo. Você quer uma vida melhor? Começa a melhorar o seu currículo. Começa a melhorar a sua capacitação, aquilo que você sabe fazer. Agora você está trabalhando aqui, cara. Melhor estar trabalhando com salário atrasado, né? Não é bom, né? Deus me livre. O salário atrasou, o cara lá do aluguel não quer saber, não. Mas tá, você está trabalhando, se virando, tá? Você se acostumou com isso, beleza? Então, melhor você pegar e estar trabalhando ali, faz um curso online, tá? Pegou o certificado, melhorou o currículo, começa a colocar currículo. Coloca o currículo, você tem curso supervisor, daqui a pouquinho você é chamado para trabalhar de supervisor, daqui a pouco você é chamado para trabalhar porque você tem experiência, sabe nem trabalhar com banco, tem curso de agência bancária, exclusivo em banco, você tem curso de segurança de hospitais, você tem curso de segurança de shopping, você tem um monte de coisa, um belo do currículo, por que não vão chamar você? Daqui a pouco você está numa empresa ruim, você passou para uma melhor, pede conta. Chuta essa macumba, meu irmão. Vai ficar preso de rescisão de empresa ruim, não, dor de cabeça. Arruma outro emprego, pede conta e vai embora, beleza? Mas se prepara para isso.